Me fala pra do pica aí. Termite é pica. Só tem dois caras no time. Três caras no time. Ah, quatro caras. Fala um pica aí também. Ribana. Sim, bom. Exatamente o que eu falei. Fez um movimento de cavalo, é sério? Quê? Fez um movimento de cavalo, é sério? Movimento de cavalo. É. Só que ali eu acho que tu fez três pro lado e um pra baixo. Do que você tá falando? Uma escolha do seu operador. Eu não sei do que você tá falando, sinceramente. Meu Deus, você não, não, não. Eu tô jogando um joguinho que você não tá jogando, então, tudo bem. Danilo, do que Precisamos você tá encontrar a falando? bomba. Pô, a gente tá falando de escolha um operador pica, aí a gente tá sempre meio que codificando algum tipo de Não, eu comando. tô indo em outro cara completamente O drone aleatório. localizou uma bomba. Que não é o que você falou. E eu tô seguindo o mesmo padrão que você tá indo. Tipo, se você escolhe dois pra cima e um pra baixo. Quer dizer, dois pra cima e um Cara, pro da onde lado, por você exemplo. tirou isso, cara? Porque Meu da Deus, primeira que vez. surto! Que, tanto é que quando eu peguei o Oryx você riu. Por que eu acho o Oryx Porque você aleatório falou. pra cacete? Porque tu. Preste Eu muita falei um atenção. operador aí, tu pegou o que tava à esquerda. Aí eu perguntei. Fala um brabo Por pra mim. Aí tu acaso? falou, Desculpe a Smoke. intrusão. E eu achei que você tinha feito sacanagem, porque não tem ninguém à esquerda do Smoke. Vá até a localização da Entendeu? bomba e desative. Aí eu fui lá no Foi Oryx, o primeiro que é que o eu último, pensei. entendeu? Meu Por favor, não Deus, está você é mais sob muito sua guarda. surtado. Por isso que. Que Que é isso, bebê? Calma. cara quitou, mano. O cara que eu matei quitou. O O que esse cara tava fazendo ali, mano? Não, mas. Presidente das Forças Aliadas. Eu não tava ouvindo nada que eu tinha tomado tiro, fiquei surdo. Eu tava no bombe, Peraí, cara. peraí! Cala a boca! Não, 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 não! Cara, pra mim vocês estavam do lado de fora! Não, já tava Ah, dentro do velho! bombe, já. Pau duraço. Isso que eu fui totalmente ralfado pelo Doc. Aí eu fiquei com, sei lá, 10 de vida. Aí tu tá Olhando surdo. vermelhinho, menos 25, menos 45, menos 100. E eu não vi nada, eu achei que eu continuava tomando tiro do Doc, né? Tava tomando dano, mas ah, deve ser tiro do Doc isso daí. Fui pegar cover do nada.